Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Tia Helen, olha, estou gravando a minha última aula de história e geografia para vocês. Terminando a apostila, né, pessoal? Vai ter outra aula, mas aí já não é mais para Tia Helen. Então, só para a gente lembrar algumas coisas que foram ditas esse ano. E lembrando a Tia Mari. Oi, turminha, tudo bem com vocês? Espero que sim. E a Tia Helen acabou de lembrar da Tia Helen. Não é mesmo? Que a Tia Helen fala um pouco, fala assim, não é mesmo? Nem eu sabia que eu falava tanto, mas a Tia Helen disse que sim. Então vamos lá, meus amores, aula de História e Geografia, página 168 e 169. Página 168, o impacto das atividades dos estudantes. Quase todo tipo de atividade humana causa impactos no ambiente. Como estudante, sua atividade é estudar. Você já refletiu sobre como os objetos que você utiliza na escola são produzidos? Pessoal, lápis que utiliza, lápis utiliza madeira, caneta que utiliza plástico, o uniforme, o papel das apostilas, o papel do caderno, tudo isso é utilizado? Muito material do meio ambiente para que seja feito. Então é aí que nós estamos indo. Quantos litros de água, quantas árvores foram derrubadas, certo? Papel, lápis, borracha, mochila e uniforme foram produzidos com materiais retirados da natureza, gerando algum tipo de impacto no meio ambiente. Esse impacto pode ser maior ou menor, dependendo da forma como esses materiais foram produzidos e de quanto utilizamos no dia a dia. O papel é um dos materiais mais usados na escola. Você sabe como ele é produzido? Veja a seguir o processo de produção do papel. Então, aqui, ó, 1. A madeira é retirada de fazendas e transportada até as fábricas. 2. Nas fábricas, a madeira é picada e levada para caldeirões. 3. Nos caldeirões, a madeira é cozida até formar uma massa chamada celulose. 4. A celulose é misturada a produtos que a deixam mais branca. Depois ela é enviada à máquina de papel. 5. Na máquina de papel, a massa é seca, prensada e transformada em folhas bem grandes que são enroladas. 6. Para finalizar o processo, o papel é cortado e empacotado. Apesar da maior parte da madeira utilizada nesse processo vir de áreas reflorestadas, igual a International Paper faz. Ela fabrica o papel das árvores que ela plantou. Quando ela tira essas árvores, ela planta outras no lugar, certo? Por isso que fala aqui que é de reflorestamento. Utiliza-se muita água e as indústrias geram poluição ambiental e resíduos. Para produzir 1 kg de papel, são necessários 540 litros de água. Página 169. Ô, Tia Helen, tá pronta, gente? Página 169. Reveja as imagens que apresentam a produção de papel e assinale com X aquelas que mostram impactos ambientais. Então, vamos lá. 1. A madeira é retirada de fazendas e transportadas até as fábricas. Madeira retirada de fazendas. Isso traz um impacto ambiental? Sim. Então tem um quadradinho aqui do lado que vocês vão marcar um X. Número 2. Nas fábricas, a madeira é picada e levada para caldeirões. Aí causa impacto? Não, né? Só foi picada. Certo? Número 3. Nos caldeirões, a madeira é cozida até formar uma massa chamada celulose. Olha só, quando ela é cozida, ela solta vapor. Vocês olham a imagem do vaporzinho no ar. Então, ela causa um impacto ambiental? Sim. Vou marcar o X na 3? Vou. 4. A celulose é misturada a produtos que deixam mais branca. Depois, ela é enviada à máquina de papel, ó, misturada a produtos que a deixam mais branca. Vocês acham que são produtos que não impactam o meio ambiente? Não, são produtos que vão fazer mal para o meio ambiente, sim, vão impactar de alguma forma. Então, na número 4, eu também.
também vou marcar um X. Sim, na máquina de papel, a massa é seca, prensada e transformada em folhas bem grandes que são enroladas. Algum impacto ambiental, gente, em secar e enrolar as folhas de papel? Não, né? 6. Para finalizar o processo, é cortado e empacotado. Algum processo aqui, pessoal? Não, né? Então a gente vai ter marcado X, ó, na 1, na 3 e na 4. A 2, 5 e 6 não são atividades da indústria que vão acabar impactando o meio ambiente, certo? Número 2. Pense no processo de produção de papel e assinale a frase que explica como podemos contribuir para diminuir os impactos ambientais causados por ele. Então, usar somente um tipo de papel? Não, né? 2. Só utilizar as folhas de papel de um único lado? Gente, usar só um tipo de papel, mas se eu uso muito papel indiscriminadamente, eu não vou contribuir para diminuir. Se eu utilizar as folhas só de um lado, olha que ótimo, a Ellen usou para estudar dos dois lados e aqui, ó, é um rascunho. Tá vendo? Então, isso aqui, ó, economia de papel. 3. Consumir menos papel e utilizar as folhas dos dois lados. Perfeito, né? Então, isso, pessoal, é a gente contribuindo para diminuir os impactos ambientais? Sim. Então, terceiro quadrinho, eu vou marcar o X. Vamos ver o próximo. Jogar a folha de papel fora todas as vezes que escrever algo errado? Não, né? A gente pode riscar, a gente pode usar corretivo. Né? A gente não vai jogar fora, senão imagina, se algum lugar que a Ellen tivesse errado na primeira linha, jogado fora, escreve mais uma linha, erra e joga fora. Pessoal, aqui ó, são árvores, são vidas, certo? Número 3. Leia 6 perguntas sobre o consumo consciente elaboradas pelo Instituto Acatu e converse com o professor e colega sobre eles. Então aqui ó, ele traz 6 questões sobre o consumo consciente de tudo, pessoal, não é só do papel. Então as perguntas são: por que comprar, o que comprar, como comprar, de quem, como usar e como descartar. Então a primeira coisa que a gente tem que pensar é quem é esse Instituto Acatu. Então a Tcherny foi estudar para ver quem é o Instituto Acatu. Ele veio parar na apostila porque ele é importante. Então, ele trata-se, né, de uma organização não governamental, né, não entra dinheiro público, e eles trabalham em prol do meio ambiente, em prol do consumo consciente. Aí, o que é esse consumo consciente? O consumo consciente não é a gente deixar de consumir. Então, a tia Ellen nunca mais vai usar uma folha, o ano que vem não vou pegar a apostila, porque eu não vou gastar papel para eu não me impactar o meio ambiente. Pessoal, não é assim que funciona. O consumo consciente é você se utilizar apenas o que você precisa. Então, aí o lápis chegou no meio, eu já não gosto mais de jogar fora. Não, você vai usar o lápis até onde você consegue segurar. Ah, minha borracha, já usei a metade, não quero. Usei meia folha do caderno, vou passar para a próxima. Veja só, esse ano mesmo foi um ano que a gente usou pouco caderno, né, tia Kelly? Nós ficamos muito focados na apostila. A primeira coisa que eu conversei com as tias aqui para o ano que vem, principalmente caderno de casa. Meu filho usou o quê? 5 páginas, porque no primeiro ano é pouca coisa. Ele vai utilizar o mesmo caderno de casa. Os demais nós ainda vamos avaliar e ver quanto foi usado. Porque qual é o motivo de eu me desfazer de um caderno que vai ter 90 páginas e comprar um novo? Se para tudo isso a gente sabe que o meio ambiente é prejudicado. Então, ano que vem, pelo menos o de casa, nós vamos conseguir reutilizar, porque teve que ter um mês de aula, um mês e meio de aula. Aí depois, sim, né? Aí já para o próximo, para o terceiro ano, sim, aí ele vai de caderno novo, mas para o ano que vem eu acho totalmente desnecessário, né? Então isso é consumo consciente. Claro que nós vamos usar o caderno, claro que nós vamos usar a folha. Mas
não se organizam. Quem não se organiza ou compra mais ou compra menos. Chega em casa, sabe que esqueceu alguma coisa, chega em casa e diz até, olha, nossa, olha quanta coisa eu comprei, né? Então, é por que comprar? Eu vou comprar porque eu preciso, eu vou comprar porque se eu não tiver, esse item vai me fazer falta, certo? O segundo é o que comprar. Então, a gente tem que pensar sobre as qualificações do que a gente precisa. Aquilo que eu vou comprar tem que atender a minha necessidade. Por exemplo, você precisa de um aparelho para ferir pressão. Então, você vai até a loja, vai entrar no site e tal, e vai pesquisar um. Mas, nossa, eu achei um que mede batimentos cardíacos, que mede quantos passos eu dei por dia, que mede. Você precisa disso? Ou você só precisava daquilo que tinha na sua pesquisa inicial, que era o aparelho de aferir pressão? Quanto mais componentes tiver no produto que eu comprar, significa que tem mais plástico, mais metal. Então, tudo isso também vai impactar o meio ambiente. Então, é o que comprar. Então, nós precisamos ficar atentos para não comprar coisas a mais que nós não precisamos, que podemos estar prejudicando a natureza por consequência às próximas gerações, né? Como comprar? A prazo ou à vista? Tem desconto à vista? Não tem desconto à vista? Então, eu vou parcelar. Mas se eu parcelar, eu vou conseguir arcar com essas prestações todos os meses? Porque se eu deixar de vencer, eu vou pagar juros. Outra coisa, eu vou me lembrar de pagar? Porque quando a gente parcela no cartão de crédito, maravilha, todo mês vem na fatura. E quando a gente pega um carnezinho? Vocês, né, a geração de vocês não deve conhecer o carnê, né? Se bem que chega o carnê do material, para quem não paga à vista, né? Você tem que se lembrar todos os meses de arcar com a sua responsabilidade, com a sua obrigação, né? De quem comprar? Muito importante procurar informações sobre o fabricante e o varejista, o vendedor. Quem vai vender para vocês? O atacadista, na verdade, né? Desculpa, Jeremy, falou errado. Então, vocês têm que procurar informações sobre quem fabrica e quem vende, o fabricante e o atacadista. Por quê? Porque essas pessoas estão contribuindo com o meio ambiente. Ou eu comprei folha nessa empresa, que eu não sei de que país é, que desmatou uma floresta para produzir papel. E não é papel de reflorestamento. É isso que eu quero para minha família? É esse tipo de material que eu quero consumir? Então, tudo isso tem que ser pensado. Como usar? Reutilizar embalagens descartáveis. Consertar roupas e sapatos, trocar com amigos e doar brinquedos e roupas. Então, se eu jogo fora, além de eu causar poluição, eu tiro de alguém que pode estar precisando. Ah, caiu o botão da minha camisa nova, então eu vou jogar fora e vou comprar uma camisa nova. Não é só colocar o botão, se vocês não souberem pregar botão, eu não julgo que eu não sei. Mas vocês vão encontrar alguém que consiga fazer. O ano passado eu tive um problema com o short leitor, foi a mãe da tia Kelly que arrumou pra mim, né? A gente se vira. Eu não ia comprar um short novo dele, porque o dele tinha, nossa, uma semana de uso. Era da escola, a mãe da tia Kelly que arrumou pra mim. Como descartar? Olha só, outra coisa interessante, como descartar? A gente já pensa logo em reciclagem. Mas a reciclagem tem que ser a última opção. Por quê? Porque para reciclar, eu também utilizo água, utilizo energia, traz resíduos para o meio ambiente. Então, primeiro eu tenho que tentar reutilizar. Então, eu só vou, depois de eu cumprir todas as outras perguntas, né, todos os itens anteriores, que o descarte adequado é muito importante. Esses dias eu fui chamar, a gente teve até uma discussão falando sobre o descarte de óleo, que eu falei para ela que eu tenho maior dificuldade. Então, eu ponho um vidro e esse vidro eu jogo no lixo lá e falo, ele passa carro na rua pegando óleo. Eu falei, sério, eu não ouvi. Pois foi só te amar e falar que eu comecei a ouvir. Então, a gente tem que estar atento para a gente fazer a coisa certa. Porque eu sabia que eu fazia errado, mas eu não tinha outra opção. Eu não jogava lá no lixo que você põe e vai vazar no caminhão e que
isso vai para o ralo da pro bueiro, para o rio. Mas de certa maneira descartava da forma errada. Agora o Tchelinho, fazendo direitinho, aprendi a te amar. Aí eu vou deixar para vocês, na página 175, a atividade 2. Vamos lá que o Tchelinho vai ler para vocês. Leia o texto a seguir e faça o que se pede. Projeto Horta Escolar muda hábitos alimentares e incentiva o consumo saudável. Sustentável. Desenvolvido na Escola Municipal Rui da Costa Val, região norte de Belo Horizonte, o projeto Educação Ambiental e a Construção de Práticas Ecológicas e Sustentáveis, a partir do desenvolvimento de horta escolar, estimula novas práticas educativas. São 12 canteiros para hortas que produzem alimentos como tomate, cebolinha, alface, pimentas, pimentão e cenoura, entre outras verduras e legumes. Para Guilherme José Justino, de 13 anos, aluno do programa Escola Integrada, o resultado é positivo e a aprendizagem estimulante. Aprendemos mais sobre o meio ambiente, cultivo, colheita, sobre a importância dos vegetais. Minha alimentação na escola é mais saudável. Todo o almoço do programa Escola Integrada é ensalada. Olha que legal. Aí aqui embaixo pede assim, ó, grife com uma cor. Verde, o nome do projeto. B, azul, o que é produzido. C, laranja, o que os alunos aprenderam com essa experiência. E D, vermelha, uma mudança positiva nos hábitos dos alunos. Então vocês vão ver a cor e grifar aqui. Certo? Texto. Meus amores, um beijo para vocês.